projeto Férias é muito importante para os pais que trabalham, eles poderem deixar as crianças, né, em um lugar seguro, com tias que tomam conta, né, com carinho, com atenção. Eles estão em boas mãos aqui no projeto Férias. Eu achei maravilhoso porque ajuda as mães que trabalham e continuar com o desenvolvimento deles. O cardápio do Projeto Férias, ele segue o mesmo padrão do cardápio do ano letivo e nas unidades da primeiríssima infância, 0 a 3 anos, não tem oferta de alimentos industrializados, alimentos ultraprocessados. São oferecidas 4 refeições diárias, 2 lanches, um da manhã e um à tarde, e 2 refeições principais, o almoço e o jantar. Santos oferece a possibilidade de que as mães que amamentam tragam o leite congelado para ser oferecido para o seu filho nas unidades de ensino, como também essas mães venham até as unidades de ensino para amamentar as crianças, para que os benefícios do aleitamento materno continuem, mesmo depois que a criança já está matriculada na unidade de ensino. Projeto Férias é um atendimento que nós proporcionamos aos alunos matriculados na primeiríssima infância. Berçário 1, berçário 2 e maternal 1, onde os pais que precisam trabalhar nesse período deixam as crianças num lugar acolhedor e seguro. Nós planejamos com antecedência, são atividades recreativas, porque a gente conversa com os professores, que é um momento que tem que ser prazeroso, tanto para as crianças como para eles. 4, 1, 2, 3.